música. Muito obrigado. Valeu, Teatanduba. Valeu, vocês foram fantásticos com a gente. Aqui, pra gente realmente é um grande prazer estar com todos os grandes músicos de Teatanduba. Eu queria pedir aqui ao pessoal que tá aí, por favor, todos aqui no palco. Por favor, todos os músicos aqui ao palco. Palmas para todos os grandes músicos que estão aqui com a gente essa noite. A gente vai fechar tocando uma canção chamada Sweet Home Alabama. Vamos lá, Chegão. Até o próximo. Valeu, Teatanduba. Feliz Natal a todos, né?